E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Tome Pipoco, do canal do 71, vocês estão ligados, né? Aquele canal que não acabou, tá? Ele só vai trocar de moto, mas não acabou. Quer dizer, o canal não, né? Eu vou trocar de moto. E aí vocês vão ter um outro tipo de visual, tá? Vai ser um novo estilo pra mim, uma nova história. E aí eu vou compartilhar. Como é ruim andar com capacete com moto esportiva, tio. Ó, ele fica escorregando, velho. Como a posição dela é bem pra baixo, né? Então você põe ele aqui no cotovelo, ele escorrega. Com a Twister eu não tinha esse BO. Eu colocava ele aqui, ó, ele não descia. Mas na esportiva, como ela é pra baixo aqui, ele desce, não tem jeito. Bom, seguinte, a criança não quer ir embora. Ô, meu, os caras querem pagar valor de bicicleta na moto, tio. Dá licença. Eu tô precisando de dinheiro, mas não tô desesperado não, velho. A venda da moto é uma alternativa que eu encontrei para as minhas necessidades, né? Mas é uma alternativa, eu tenho outras opções. Tanto é que a nova moto eu já comprei, tá? Com essa outra alternativa. Por quê? Porque a moto ainda não foi embora. Ah, Carl, então se você comprou outra moto, você não vai vender mais a Giovana? Vou, tio, vou. Carenada já foi, já era. Não consigo mais. Além da minha necessidade, da grana dela, tem a parte física, né? E também meu macacão, bota, já foi tudo embora. Protetor de coluna, que usei uma vez só, foi tudo embora, tio. Então eu só tô saindo com ela agora para calibrar pneu, para fazer a moto funcionar, que é o caso de hoje, né? Buscar minha filha na escola, fazer um auê, que essa moto causa um auê. E o legal é que ela não tá sabendo. E a molecada pira quando vê essa moto, tio. Minha filha fica morrendo de vergonha, cara, quando eu venho buscar ela com a moto. Ela já vem com a mão no rosto. Pode comer com ela, eu tenho dinheiro aqui. Em 15 minutos a gente come e eu vou pra casa. Não, eu vou lá também. Vamos lá. Eu subo também. Você vai mesmo? Ah, vou. Vai por onde? Por aqui ou por ali? Hã? Quer ir pra Radial? Então esse é o detalhe, cara. Vai vir uma novidade, vai ser uma novidade pra mim e eu vou compartilhar com vocês aí tudo, pilotagem, os cuidados com a moto. Não, assim não. Segura isso, assim. Ela pediu, pai, vamos pela Radial, só pra dar um acelero, cara. Ela pirou na moto, mas a moto tá indo embora. Agora já era.
Agora já era. Ai que vai dar saudade desse ronco, tio. Você é doido. E nunca pelo vídeo será a mesma coisa, cara. Nunca. O que eu ouço aqui nos vídeos, muito abafado, muito diferente. Tô até mantendo a moto na reserva, cara, porque mal tô saindo com ela, só pra ir até ali, voltar. Pouca coisa, não sai nem do bairro. Como não tá tendo tanta procura, né, e os caras querem preço de banana, tô até pensando em fazer um rolezinho bem na moral, cara, bem leve mesmo. Além de não dar nenhum BO pra moto, né, quebrar alguma coisa, eu não tenho equipamento de segurança para andar, tio, então a molecada não tava toda completa na escola lá, porque eles estão dividindo, né, meio a meio, presencial e online. Eu fui fazer surpresa. Se eu tivesse avisado elas, os moleques estariam todos lá grudados na moto, tio. Mas beleza, é isso aí. Vou encerrar o vídeo, tá? Logo, logo tem novidade aí. Não sei daqui a quantos dias que eu vou pegar a nova moto. Mas logo, logo ela tá... Ela tá online. Falou? Obrigado pela audiência de mais esse vídeo, brother. A gente se vê no próximo aí. Valeu, abraço.